Eu sou o Capitão América e hoje eu vou colecionar os Homens-Aranhas secretos que foram jogados nessa cidade de Los Santos. E depois, no final do vídeo, eu vou unir todos eles e salvá-los na minha memória. Então vambora! Galera, parece que hoje vai aparecer o Capitão América aqui no canal Brick Games, que é um personagem diferente que raramente eu trago pra vocês. Então se vocês gostam desse super-herói, já vai largando o seu joinha aí embaixo e acompanha essa aventura até o final pra gente conseguir ver quais super-heróis vão aparecer aqui, quais tipos de Homem-Aranha vão aparecer aqui. Como vocês puderam ver no título do vídeo, a gente vai colecionar vários Homem-Aranhas secretos diferentes. E são secretos mesmo, ó. Vou dar um exemplo. Tem o Porco-Aranha, um Homem-Aranha super incrível, que é um ninja secreto, e um Homem-Aranha com garras igual o Dr. Octopus. Então se você tá ansioso pra isso, fique no vídeo até o final e vambora ver o que o Capitão América vai fazer agora. Ai, ai, tá, tudo bem. Chegando aqui, eu acho que estou perto do celeiro onde está localizado o Porco-Aranha. Porco-Aranha, você está... Oxi! Explodiram alguma coisa aqui atrás. O Porco-Aranha, ele tem uma mania de ser bem mal criado, então deve ter sido ele. Oxi, tem uns gangsters por aqui, meu mano. Ei, gangsters. Hã? Uou, é o Sonic. Mas que doideira, não... podia ser o Sonic Aranha, ficaria tão legal. Uau, Sonic, o que você está fazendo aqui, Sonic? Ele não fala, ele é um mistério. Caramba, que incrível, calma, deixa eu... Toma. Tem que derrotar esses vilões aqui pra eu poder colecionar o Homem-Aranha. Aqui, agora tem esse aqui também. Toma. Eu sou o Capitão América, mano. Para de bobeira. Tem mais algum aqui pra eu atirar? Deixa eu dar uma olhada. Hoje, cachorro, tá maluco. Vamos lá atrás. Beleza. Oxi! Parece que eu entendi. Ai! Olá, eu sou o Sonic, Capitão América. Caramba, é o Sonic Aranha. Parece que nós encontramos a primeira... Oxi, cadê ele? Uá, eu solto teias, querido amigo. Olha, é a primeira versão do Homem-Aranha. Caramba. Ai. Que incrível, galera. Vocês conheciam essa versão do Homem-Aranha? Que ele é a mistura do Homem-Aranha com o Sonic. Eu achei super legal. Beleza, Sonic, olha só, no vídeo de hoje eu vou colecionar Homens-Aranhas porque eu tenho que botar um basta no multiverso. Então, eu gostaria de te colocar dentro dessa cápsula secreta. Ih, colocar onde não? Você tá louco, Homem-Aranha? Toma! Ah, uou! Não! Eu não sou Pokémon! Capturei ele! Legal, agora deixa eu pegar a cápsula aqui. Prontinho, peguei! Coletado! Pronto, primeiro Sonic Aranha coletado aqui na nossa missão de hoje. E agora bora pro próximo Homem-Aranha, que ele é o Homem-Aranha radioativo super louco com 6 braços. Ele fica localizado lá no esgoto de Los Santos. Então bora pra lá encontrar ele agora. Chegando no esgoto super secreto do GTA V. Aqui nós vamos encontrar a versão radioativa do Homem-Aranha do Miles Morales. Ali, parece que ela já está ali. Uou! Vou sair daqui porque nós temos que investigar ele de longe porque ele é muito radioativo. Vou pegar aqui minha Pokébola de Homens-Aranhas e já vou... Cadê? Nossa, ele tá invisível. Onde é que será que ele foi se meter? Nossa, ele tá todo bugado. Ele tá ali, ele tá ali. Ai. Capitão América. Ei, eu vou ter que te capturar. Esperando. Capitão, não. Caceta. Nossa, olha ele. Ele é muito radioativo, galera. Ele não tá fazendo barulho na edição, que o João tá botando barulho louco que ele faz, olha. Não, é na edição que tá botando. Caramba, que loucura. Que barulho louco. Vou capturar ele igual Pokémon. Vai, 3, 2, 1 e let it rip. Let it rip, Beyblade. Prontinho. Capturei. Uou. Uou, capturei ele. Legal, consegui. Beleza, galera, o segundo Homem-Aranha capturado com sucesso. Agora bora pro próximo. Estamos chegando já na próxima localização secreta, onde eu vou encontrar alguns Homem-Aranhas super incríveis. Então vamos dar uma olhada. Nossa, olha eles ali, olha eles ali. Vou usar minha sniper pra ver eles de perto. Calma, porque eles podem ser ariscos. Tem um Homem-Aranha das garras de diamante que eu falei pra vocês. O bebê Homem-Aranha e o Homem-Aranha Espírito do Mal. Vamos ver de frente pra ver se a gente consegue ver esses Homens-Aranhas sem eles perceberem a nossa presença por aqui. Uou, olha que loucura. Esse é o Homem-Aranha Espírito. Olha a cara de mal dele, ele tem uma cabeça de caveira. Ah, até que o bebê Homem-Aranha é bonitinho. E esse aqui é o bebê, quer dizer, esse aqui é o Homem-Aranha das garras de diamante. Bom, primeiro eu vou nocautear eles três pra depois eu capturá-los com minha Pokébola. 3, 2, 1 e vai! Nossa senhora, funcionou. 3, 2, 1 e... Let it rip!
Let it rip! Let it rip! Uou! Uou! Consegui! Capturei esses três. Legal, agora eu tenho que ir para a próxima localização dos Homens-Aranhas. Eu devo encontrar agora o Spider-Man pela cidade, em algum lugar ali. Eu acho que ele já deve ter entrado no server. Vamos dar uma olhadinha se a gente consegue explorar aqui sem precisar cortar. Aqui, Spider-Man. Você tá por aí, Spider-Man? Parece que não. Tá, então vamos para a localização onde ele se encontra. Uou, ele apareceu aqui, pessoal! Desce! Ah, perdeu, otário! Ah! Toma. Não, não faça isso comigo! Nessa versão... Pelo amor, eu sou... Oi, Spider-Man! Filha da mãe! Tá querendo aparecer o certinho! Quem te conhece, o Capitão América? Homem-Aranha, para aí! Não consigo! Pra me capturar, você vai ter que sofrer, amigo! Ah, você vai ver o que é bom pra tosse. Eu vou te atropelar com essa bike, então. Ih, perseguição! Transabeco parou! Toma! Ih, o coração parou! Meu Deus! Toma. Peraí, eu vou entrar aqui, você não vai me pegar aqui dentro! Socorro! Cadê? Pede pastel! Agora tu tá aí no beco. Toma! Não! Meter pra lá! Toma! Vou te capturar! Eu me entrego! Pokébola, vai! Uou! Vai sumir! Foi sugado pela alma. Não? Sumiu! Pronto, capturei! Uhul! Ah! Maluco, opa! Toma! Mexeu com o Capitão América, maluco? Sou o Steve Rogers! Toma! Caraca, e os gangsters! Por favor, alguém me salva, Homem-Aranha! Algum Homem-Aranha me salva, diferente! Ai, droga! É, Homem-Aranha preto, será? Homem-Aranha, fã-filme! Ai, caramba! Uou, esse é o Homem-Aranha das Galáxias! Homem-Aranha das Areias e das Trevas, vim te salvar aqui, já estou com máscara para o Covid! Caramba, Homem-Aranha! Mais uma versão colecionável! Toma, vagabundo! Toma! Nocauteei ele, agora eu vou capturar ele com a minha Pokébola Aranha! Toma! Capturei, legal. Nossa coleção fica cada vez mais. Cada vez maior. Quase que eu falo mais grande, não sou burro. Ai, legal. Será que eu vou encontrar agora a Gwen Stacy, que é a Mulher-Aranha 2? Caramba, galera, vamos procurar ela por aqui. Ela deve estar por aqui em algum lugar. Ela deve estar me configurando o Claw, fiz várias paradas. Ai, caí da bike, droga, ela deve. Ali, ela ali. Nossa, olha ela, como ela é linda. E aí, Gwen? E aí, bebê? Nossa, que... Eu tô brincando. E aí, bebê? Que voz é essa, Gwen? É que eu sou o Jorge. É do Gwen, é Gwen. Ah, tu é Gwen. Então... Ai! Toma. Ai! Você é muito forte, Gwen! Toma aqui, vou te capturar. Vai, Pokébola! Eu não! Burra. Pronto! Uou! Capturei mais uma aranha! Legal! Agora eu vou juntar todos eles da minha incrível coleção lá no Maze Bank. Eba! Consegui unir todos os Homens-Aranhas, pessoal! Eu espero que vocês tenham curtido essa brincadeira. Se vocês curtiram, vai deixando o seu joinha, se inscreve no canal e até a próxima! Fui!